Olá pessoal, sou Fabrício SB trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, estou numa casa desativada de um imóvel onde o proprietário relatou que existe coisas sobrenaturais ocorrendo no local, que existe um espírito que sempre insiste em permanecer no local. Estou hoje aqui para poder fazer essa investigação para ver se a gente consegue alguma comunicação com esse espírito. Estou aqui com o Felipe. Olá pessoal, beleza? Um grande abraço. Tamo junto. Agora, pessoal, eu estou aqui na parte da cima do imóvel, onde ele disse que ocorre muita manifestação. Olá pessoal, um empresário do ramo de fast food entrou em contato alegando que um imóvel de sua propriedade é assombrada. Moravam na casa, né? Até um dos moradores era um primo meu. Um primo meu com a esposa dele. E os filhos, e o sogro e a sogra dele, entendeu? E deu um conflito, separação, prisão, ameaça de morte. O relacionamento deles, ele foi muito conturbado. Eu acredito que até por essa questão aí, né? Como minha tia mesmo falou, fizeram algo para eles aqui. E como também a mãe do pizzaiolo falou, né? Fizeram algo para os moradores antigos. E também o sonho do meu motoboy que é crente, né? Tinha um trabalho ali que eu encontrava e tirava, enfim. Foi algo feito para eles. E a galera via aqui, é sempre a mesma coisa. É a mulher, que a mulher se materializava mesmo, e o vulto preto. Lá é assim, cara. A pizzaria tá voando, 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 do nada desanda. Do nada. Entendeu? Só pra você ter noção. Uma funcionária nossa que trabalha lá, ela do dia pra noite. Hoje ela voltou, tá? Tá bem. Mas uma época do dia pra noite ela deu uma crise, né? Fora de lá. Foi internado no abrigo Joviano. O Fabrício SB esteve no imóvel junto com o Felipe para fazer uma investigação e tentar desvendar o mistério sobrenatural do local. O nome do proprietário e o local do imóvel vai se manter em sigilo. Tá assistindo alguma coisa, velho? Tá assistindo? Eu tô um pouco cansado. Fecha o canal. Se eu consigo. Tem algum espírito nessa casa aqui? O espírito que está nessa casa aqui quer alguma comunicação comigo agora? Se aproxima desse aparelho, esse aparelho não vai te fazer mal, ele só vai identificar sua presença aqui no local. Tem quantos espíritos aqui no local? O proprietário diz que à noite você toca a campainha. Não há gelado aqui? Barro está ligado? Não, falta tomar. Oxi, você sentiu um ar gelado? Senti. Sentiu? Tem algum espírito presente aqui nesse quarto? Se aproxima do aparelho, por favor. Você pode tocar a campainha agora? O proprietário falou que você toca a campainha à noite. Pessoal, essa casa aqui, o proprietário está conversando com ele bastante tempo para vir gravar aqui, ele está pedindo para te gravar aqui. São muitos relatos. Tem quase um ano, né, Fabrício, que a gente está querendo gravar Quase aqui. um ano, né? Nunca tive a oportunidade. E hoje. Tá escutando? Bateu na janela. Lembrando que a gente estava no segundo andar, né, Fabrício? Isso. E aqui, tá aqui, ó. Caraca, me arrepia pra você. Você pode fazer algum barulho? Bate. Me arrepia.
Tem um preparado aqui. Você está aqui presente? Bate nessa janela, por favor. Bate mais forte. Ah, tá travando. Tá parado aqui. Ele tá aqui. Beleza. Ah, sério, bota o braço aqui, você vai ver se vai te arrepiar. Não tem nada elétrico aqui. Agora saiu. Por favor. Por favor, eu não estou aqui para confrontar o espírito dessa casa. Só estou tentando entender por que que você permanece nessa casa. Você considera que essa casa é sua? É isso? Se aproxima desse aparelho toda vez que a resposta for positiva. Você considera que esse imóvel é seu? Por isso que você não quer sair desse imóvel? Se a gente entrar aqui, você já vai para o seu lado. Essa janela está mexendo. Não sei se é vento, se está ventando para isso. Não, mas aqui tem uma parede atrás, não tem como ser vento, não. Que ali é outra casa. Fecha essa porta. Vamos descer. Que fogo que aparece muito lá embaixo. Eu coloquei aquela câmera ali. Se caso alguma coisa aparecer aqui, já pega. Você ligou a câmera? Liguei. Se aproxima no aparelho novamente, como você fez lá em cima. Tem algum espírito aqui presente? Pode se manifestar, pode aparecer se quiser. Felipe tem coragem, Felipe tem medo não. Né, Felipe? Tem um pouquinho de medo. Tem um pouquinho. Mas não estamos aqui para zombar e nem para poder fazer mal. Estou tentando entender por que que esse espírito está nessa casa. Se aproxima do aparelho, por favor. Toca a campainha, se manifesta, apareça. Quer ficar com o aparelho? Na CD você me chama. Pessoal, ele toca um comércio aqui, mas a identidade do proprietário eu vou manter em sigilo e o imóvel dele também vou manter em sigilo também. Quem não quer que divulgue? O espírito quer que a gente retorne um dia à noite? Se aproxima do Felipe que está com o aparelho ali. Deu para mim. Não, para a gente vai botar o áudio que ele mandou para a gente no vídeo, né? Você Isso, tem isso. o áudio que ele mandou do proprietário, falando das coisas que tem aqui, entendeu? Eu estou sentindo a energia aqui pesada, não estou com medo, mas estou sentindo um cansaço já físico. E a gente está gravando de manhã, né? Isso. Não era para estar com esse cansaço que eu estou, não. Aqui tem um barzinho. Bagulho lá em cima. Vamos na parte de cima. Olha aquela parte lá. Ele disse que aqui aparece muito também. Aqui, pessoal, tem umas coisas dele aqui, ó. Tem uma mesa de sinuca.
Uma mesa em totó, muitos anos que eu não vejo uma mesa totó. O cano isso, entendeu? O espírito pode se aproximar do aparelho, por favor? Tem algum espírito aqui? Acendeu, pessoal. Barulho do tipo de descarga? Não, barulho de descarga agora aí? Não. Alguém tá descarga fazendo vídeo? Sério, eu vou considerar descarga porque travou aqui o carro. Tem uma coisa aqui perto, gente. Está sendo animado. A gente está sendo bem-vindo nesse local. Acende o K2 quando for para sim. Se caso for não, permanece do jeito que está. A gente já está sendo bem-vindo nesse local. Agora vou fazer a pergunta, outra pergunta. Se for sim, você acende. Se for não, você não acende. Você quer que a gente vá embora? Acendeu. É sim para acender, né? Então você quer que a gente vá embora? Acende mais um pouco, vai até o vermelho, se aproxima mais do aparelho. Só para me ter certeza da sua resposta. Você deseja que a gente vá embora? Você quer que a gente permaneça? Faz um barulho de descarga, para alguém dar descarga, certinho. Agora. Quê? Travou o vermelho aqui. Travou aqui. Travou, ó. Veio até o vermelho. Tem algo aqui. Sabe esse local aqui? De cabeça. Pai, aqui acendeu mais. Eu não ia fazer não, eu vou fazer um speech box. Vou fazer. Tá parado aqui. Tá desligando. Ah, não descarregou, tá completo. A luz, quer que eu desliga a luz? Pronto. Tá melhor assim? Quem é que tá aqui dentro desse quarto? A câmera tá gravada. Você. Oi, menina. Vanessa. Vou perguntar depois o nome da caminhada lá fora. Falou o nome da Vanessa aqui. Você tá atacando a Vanessa? Faz algum barulho aqui. Você pode bater essa porta? Exato.
Eu te peço para você fazer algum barulho. Eu só vou embora se você fazer um barulho muito alto. Agora. Eu só vou embora se você fizer algo. Você pode fazer algum barulho alto agora? Pará, pessoal. Uma coisa encostou no K2 que não sai. Não tem nada pra falar. Ah, travou. Agora que saiu. Travou. Não sai. Faça algum barulho, alguma coisa. Bata uma porta. Então faça. Você quer aparecer? Você tem poder para isso? Você quer que a gente vá embora? Acende o aparelho mais forte. Toda hora falando a palavra demo. Eu posso te pedir para você ir embora? Você quer ir embora dessa casa? O que tem aqui nessa casa? É uma entidade? É algum demônio para nessa casa? É um espírito obsessor? Fizeram algum trabalho para alguém que é dono dessa casa? Fala seu nome é como? É uma entidade, é um demônio, é o quê? A gente pode fazer uma oração? A gente pode retornar um dia à noite? Para gravar, isso. Para gravar. Sim. Podemos? Posso considerar isso um sim? Podemos vir à noite? Se a gente voltar aqui, você vai nos fazer mal? Faz um barulho forte. Pelo de novo que a gente quer ver. Aí uma nova... Ou aparece pra gente. Se você tiver algum poder, aparece pra gente aqui, de aparecer. Faz um barulho forte. Eu não sei. Você é o quê? É uma entidade? Eu sou. Mas qual entidade? É um demônio, é o quê? Vamos descer? Eu lembrei que eu tinha descarregado isso aqui. Eu tenho feito switchbox com outro aparelhozinho que eu tenho. Então eu deixo isso aqui para poder ficar gravando somente o áudio. Será que vai encerrar? Pessoal, eu vou encerrar o vídeo aqui. E prometendo a vocês que eu vou retornar aqui um dia à noite aqui para poder trazer uma câmera noturna.
para poder ver o que tá acontecendo aqui. Beleza, pessoal? É, se inscreva no canal Felipe Caçador de Mendas, no canal Fabrício SB, dá essa moral pra gente aí. A gente vem trabalhando em série pra fazer um conteúdo legal para vocês, com equipamento bom, câmera boa, beleza? Obrigado, Fabrício, mais uma vez aí. Valeu? Tamo junto. Valeu, pessoal. Fica todos em paz aí. Fui.